Olá, querido, seja bem-vindo ao nosso canal. Eu sou Rodrigo Alencar, da Alfabetização Bíblica Online, onde ensino pessoas adultas a ler e escrever de uma forma natural e sem gramática. Já quero pedir para você que está visualizando esse vídeo, por favor, nos ajude. Eu quero fazer nesse vídeo diferente. Como que você vai me ajudar? Olha só, eu gostaria de toda visualização que tem nesse vídeo ter também um joinha, porque isso nos ajuda, faz com que o YouTube vai reconhecer os nossos vídeos como está ajudando alguém. Então, por favor, querido, me ajude aí, clica no joinha. Você que visualizou, toda pessoa que visualizar aí esse vídeo, clica aí no joinha, me ajude, por favor, nós levar aqui, né, essa alfabetização de uma maneira simples para as pessoas que ainda não sabem ler, não sabem escrever. Então vem comigo, olha só, aprenda o alfabeto, né, sem ajuda de professor. Nós estamos na aula de número 25 e a letra Y. Olha só, por que a aula 25 e por que a letra Y? É porque as outras aulas eu vou deixar aqui nas descrições para você. Nós estamos aí com um bloco de 26 aulas ensinando para você letra por letra e palavra por palavra. Então venha comigo. Você que às vezes está em algum lugar e não tem condição de estar numa sala de aula, né? Até porque na pandemia agora não está tendo aula presencial, mas você pode aprender aí também, né, online aí, no seu computador, no seu celular, onde você estiver. Se você estiver na fazenda, no sítio, se você estiver na aldeia, se você estiver em outro país e quer aprender o português, pois é aqui com a gente. Se você estiver aí no seu apartamento, baixa meu vídeo aí sozinho mesmo, você vai aprender sem ajuda do professor. Olha só, convido você então pegar aí um papel, um caderno, uma caneta, um lápis, e nós vamos aprender já escrevendo. Nós vamos escrever aqui o Evangelho de São Mateus. Evangelho São Mateus. Eu acredito que você vai escrever melhor do que eu, porque as minhas letras são muito feias, mas muito mesmo. Mas dá para entender, dá para você conhecer. Então, o meu intuito aqui, a minha intenção aqui é que você venha aprender a ler e escrever. Então, se cumpriu. O que foi dito pelo profeta? Pelo profeta Jeremias. Que diz: amém, querido? Então aqui está o texto que nós escrevemos, um versículo bíblico, né? Evangelho de São Mateus, capítulo 2, versículo 17. Eu aconselho você, indico você conhecer a história, conhecer, né, o texto, que fica bem mais fácil para você continuar nas suas aulas. Veja só, então se cumpriu o que foi dito pelo profeta Jeremias, né? Que diz. Então, você conhecendo a história, nós vamos ver que está falando, né, de Jesus, que ia nascer, o Filho de Deus, e que toda a história que aconteceu, que nós estamos escrevendo, o profeta Jeremias, ele diz, né, o que ele diz. Então, continua acompanhando as aulas aí, e você vai ficar por dentro de todo o nosso conteúdo. Então, agora nós vamos escrever as letras do alfabeto. Vem comigo. A, dentro desse parênteses, nós vamos estar escrevendo a letra que nós estamos aprendendo hoje, que é o Y. Então veja só. B, C, D. Então sempre dentro do parênteses é a letra que nós estamos aprendendo hoje, que é o Y. E, F, G, H, I, J, K,
Sempre eu gosto de lembrar que o J e o K são as letras que andam juntas. Quando você fala J, já vem o K. E nós lembramos sempre as iniciais do presidente que construiu a capital do Brasil, Brasília, Juscelino Kubitschek. Então, J, K. L. O M e o N também andam juntos, são até parecidas. M, N. Y. O Y é a letra que nós estamos aprendendo hoje. Z. Então aqui nós escrevemos as 20 letras do alfabeto. Eu acredito que você também está acompanhando aí, escrevendo. Olha só. E agora nós vamos sublinhar. Sublinhar é passar um traço abaixo das letras do alfabeto. Veja só. A, B, C, D, E. F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Vimos aqui então? Subiamos, agora vamos conferir. Uma, duas, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Então estão aqui as 26 letras do nosso alfabeto. Não esqueça, se você visualizar aí, por favor, dê um joinha. Eu quero que esteja 300 visualizações e 300 joinha. Fazer a diferença, né? Porque você pode me ajudar. Então fica aqui meu abraço, meu carinho para vocês. Até a próxima aula.